Por que está triste, meu amigo? Por que está sentado pensativo? Por que estás cabisbaixo, minha amiga? Levanta-te, levanta-te e acredita que há uma luz no fundo do túnel. Levanta-te, ultrapassa barreiras, voa o mais alto que puderes. Seja o primeiro na frente desta caminhada e seja vencedor. Seja uma vencedora. Acredita que há sempre uma luz que vai brilhar. Acredita que há sempre.